Eu quero agradecer a todos que se inscreveram no meu canal. Quero dizer muito obrigada. Ai, eu fico com vergonha. Ai, desculpa, gente, mas é sério, Eu tô muito feliz, mas eu fiquei com vergonha, tanta gente me olhando. Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus. Ao pessoal que comentou, eu mando um muito obrigado do fundo do meu coração. Obrigada por me acompanharem. E só ouvi uma coisa. Pois é, eu recebi um e-mail. Ai, gente, que pessoal mal. Pois é, eu recebi um e-mail de uma pessoa muito brava. Não sei se é um homem, não sei se é uma mulher, não sei quem é. É um hater. Um hater. Mas é assim, eu não vou agradar todo mundo, eu não vou deixar de ensinar, de explicar aquilo que eu aprendi para as pessoas por causa disso. Eu sei que, e eu vou ficar muito feliz, principalmente se uma pessoa chegar pra mim e falar assim, nossa, eu aprendi contigo, eu gostei, então I don't care, ok? E na lição de hoje, nós vamos falar sobre vowel sounds, os sons das vogais. E eu preparei para vocês aqui uma maneira de ler, né, de ler as palavras, que é uma maneirazinha para você suar, né, falar bem, falar como pronunciar, ok? Vamos lá. Long vowel sound, vogal longa. Aqui, gente, presta bem atenção, né, para depois não dizerem que eu disse alguma coisa errada. Não é uma regra, it's not a rule, é uma maneira. Quando você estiver para falar, para ler, você pode aplicar essa maneira para você poder falar a palavra em inglês, ok? Vamos lá. As vogais, vocês sabem as vogais em português e eu vou passar para vocês agora em inglês. A maioria deve saber, mas vamos lá. Vowel sounds. A, E, I, O, U, and sometimes, e algumas vezes, Y. A, E, I, O, U, and sometimes Y. Deixa eu me colocar aqui. É o nosso Y. Ok? Então, nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5 palavrinhas. 5 palavrinhas para vocês verem como se pronuncia. Nós temos A, bake. Não é bake, ok? Nós falamos bake. A primeira vogal, ela é o som. Aqui eles falam sounds like its alphabet name. Porque quando você está a falar o alfabeto, A, B, C, D, até o Z, você pronuncia sounds. Você pronuncia os sons. A gente chega lá para vocês entenderem melhor, porque né, tem o long vowel sound e o short vowel sounds, que são sons diferentes. Então aqui no long vowel sound nós temos bake, bake. Nós, para essa maneira aqui, você fala o som, a primeira vogal no som dela, do alfabeto, como você pronuncia, e a segunda vogal, ela fica silenciosa, nós não falamos ela. Por isso que nos fala bake. Fala bake. There's a K. Tem um K no final que é o som do K. K. Então, A, bake. E, fever. Fever. Não é fever. Fever.
fever, não é fever, né? A gente não fala, não pronuncia o I no final, a vogal do final, a gente fica o som do V e do OR. Fever, fever, fever. Temos aqui A-E-I, time, time. Não falamos time com o I no final. O I, ele fica silencioso, ele fica time, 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 time. Depois nós temos soap, O, soap, soap. O A aqui, e a outra maneira, né, quando você tem duas vogais juntas numa palavra, no inglês, a primeira palavra, nós falamos o som dela, a segunda fica silenciosa. Então, soap, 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 soap para lavar as mãos, not soup, soup, to eat, para comer, soap, soap, ok? E nós temos you, A-E-I-O, you, cute, you're cute, cute. Você vê que não falamos também, não pronunciamos o som do I. Cute. Nós pronunciamos no final o som do T. Cute, cute, cute. Então nós temos bake, fever, time, soap, cute. E eu coloquei aqui para vocês duas palavrinhas que é muito parecida, mas que não se aplica dessa maneira, né? Have, love. Nós não falamos have e nós não falamos love. Oh, hey, a. Nós falamos have. É claro que nós não pronunciamos aqui também nem o sinal do I em nenhuma das palavras, mas deixa de ser uma long vowel sound. Ela passa a ser uma short vowel sound. Have, have, have. E embaixo, love, love, love. Você não fala love, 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 ok? Então aqui no nosso long vowel sound, nós temos os sounds A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Quando nós quando nós vamos aqui para short vowel sound, nós temos a vogal curta. A vogal curta, nós temos A, apple, apple, elephant, igloo, octopus, umbrella, apple, bake, a long vowel sound, short vowel sound, É diferente e é a mesma coisa, mas quando você vai ler, o som é diferente. Isso, essas 1, 2, 3, 4, essas 5 palavrinhas que eu acabei de falar, o som, né, da vogal curta é no início. E eu coloquei aqui mais 1, 2, 3, 4, mais 5 também, mais 5 palavrinhas que a vogal curta não está posicionada no início, só para vocês terem uma noção também. Então nós temos a cat, bad, para dormir, him, it was him,
him. Oh, hot, hot. It's not hot today over here. It's not hot. It's very cold today. Sun. Sun. Lembrando que isso é uma maneira, né, de você poder pronunciar melhor quando você estiver falando. Não é uma regra. É claro que quando a gente está falando, né, principalmente, eu penso, né, que principalmente nós brasileiros, nós temos muito a mania de colocar um i na onde cute, love you, que não existe, né? Mas, pra dizer a verdade, os americanos, eles não se importam, né? Claro que se você for trabalhar, se você, né, tiver que sair, trabalhar, essas coisas assim, resolver coisas, você é preferível, né, que você fale um inglês, que você soe, né, que tenha, você saiba ali, né? Mas eles não ligam. Eles, muito pelo contrário, eles entendem, eles podem, né, sorrir junto contigo e tudo, mas eles não te julgam. Nós temos até uma brasileira que andou aqui num canal de televisão e ela ficou assim, bem conhecida, porque ela fala o inglês bem brasileiro, né? Ela, como que é o nome dela, gente? Ela passa no TLC, não me lembro, ela tá na minha cabeça, mas eu não me lembro o nome dela. É de um canal que fala do pessoal de 9 Day Fiancé. Love a beautiful car, black, big, pick a big car or a truck. É um pessoal noivo que veio para os Estados Unidos, casam assim, e ela ficou muito assim, né? Todo mundo fez piada e faz piada. Num bom sentido, né? Não tá fazendo piada, mas não tem ninguém bravo, dizendo que ela é burra, não. Fazendo piada, é engraçado o jeito que ela fala. É engraçado, eu também gosto, é engraçado. E ela tem exatamente isso, que é o coat. O nome do homem eu sei, o nome dela eu não sei. Coat, né? É coat. Coat. Aí não é um i que tem no final, é o t. É o som do t, do t. Né, do nosso T, coat, não é coat, não. E ela coloca muito os is nos finais, né? E uma maneira boa de você aprender e melhorar o seu som e tudo é exatamente sabendo o som das letters, das letras, né? Eu ia falar das vogais, mas não é só das vogais, é vogais, consoantes, então generalizando, saber o som das letras. E não pense que vai ficar só assim, muda, né? Por exemplo, eu dei um exemplo básico, né, de long vowel sound. O long vowel sound é esse. Não ouvi falar que há outro long vowel sound. Mas quando vem pro short vowel sound, né, pro vogal curta, pro som da vogal curta, esquece. Não é só esses sons. Tem muito mais. Mas para quem tá começando, né, e precisa ter uma base para poder se expressar, para pronunciar bem, é um resumão, ok? É um resumão. Então, por hoje é só. Muito obrigada por me assistir, eu estou muito feliz. Estou muito feliz. E temos mais coisas vindo por aí, ok? Fiquem ligadinhos. Muito obrigada a quem se inscreveu no meu canal, a quem comentou, a quem me mandou mensagens. Muito obrigada de coração. Se inscreva no meu canal, deixa um like, ok? Comente nos comentários, deixe sugestões. Se vocês têm alguma dúvida, alguma coisa daqui que vocês queiram saber, por favor, deixem. Eu vou olhar com todo carinho, com todo amor e vamos fazer mais vídeos. E eu vou deixar pra vocês as minhas duas pimpolhas. Sim, porque eu acho que a Sofia também quer ser professora. Eu vou deixar um bônus pra vocês agora no final do vídeo delas
a fazerem aqui também, ok? Porque a Sofia, ela tá na escola, então tudo é novo, né? Ela tá aprendendo os sons, as maneiras, e a ler, e a escrever, então tá numa fase assim muito boa, principalmente pra mim poder passar, porque eu também falo com ela. Sofia, como é que a mami faz pra falar, né? Pra fazer aqui, pra falar as vogais? E ela me diz, e ela me ensina, nós falamos uma pra outra, e é assim, né? Nada melhor do que os filhos pra nos ensinar algumas coisas. Então é isso, gente. Um beijo, fica todos com Deus e até a próxima. Bye! Ok. Hi! Ok. Today we're going to learn about letter sounds Vowel sounds. and vowel sounds. Ok. Let's start on this side. This is A, and it says A. This is the letter E, and it says E. This is the letter I, and it says I. This is the letter O, and it says O. And this is the letter U, and it says U. Great job. Next. This is the letter A, and it says A. This is the letter E, and it says A. This is the letter I, and it says I. This is the letter O, and it says Ah. This is the letter U, and it says Aww. Great job, baby. Ok. Fala alguma coisa. Bye. Thank you for watching. Thank you for watching my channel. Oh my gosh. Okay. What are you gonna do? Okay. What else? Okay. What else? Já tá? Já acabou? Are you done? No. Ok, então go back there. Vai lá. Aham. Fala. A. Let's see here. Peraí. Say over here. Say over here. A. Hi. E. E. I. O. U. Can you try to make a letter? Stella. U. Can you stop? Yeah. Can There you make you go. this here? Can you make this letter here? Here, up here, here. A circle. Oh, good job, baby. Look at Can that. You look. Can you make this letter? Here. Look. Let's go. Letter A. You guys are so cute. Okay, say bye-bye, Stella You and made Sophia. You made a cute one. No. Say bye-bye. You need to go to the back. Bye.